Se você está assistindo esse canal, você tem provavelmente uma conexão à internet. Se você tem uma conexão à internet, você já deve ter visto algumas pessoas sendo canceladas. Oi, eu sou o Matheus e esse é o Matando Matheus a Grito. Se você não sabe do que se trata isso, a gente está falando de coisas, por exemplo, quando alguém, uma personalidade da mídia, algum artista, faz algum posicionamento ou alguma atitude, emite alguma opinião que é problemática ou preconceituosa, enfim, estúpida. E aí as pessoas, elas cancelam essa pessoa, e esse cancelar é meio que tipo boicotar. E não dá mais palco para elas, e não dá mais espaço para elas terem uma resposta, e simplesmente assim, acabou. Você para de seguir a pessoa, você bloqueia tudo que tem a respeito sobre ela, acabou a carreira da pessoa pra você. E hoje nós vamos conversar sobre isso. Tá rolando um extremismo muito grande, tanto desse cancelamento quanto do endeusamento de pessoas. Por exemplo, surge uma pessoa que virou um meme. Engraçado, assim, virou um meme, uma diva gay, por exemplo. E aí, imediatamente, só desse único momento que essa pessoa surgiu na mídia, ela já é elevada ao topo, assim, de diva máxima. E todo mundo já conhece o nome dela, todo mundo já gosta dela, é fã. E aí, no segundo momento que essa pessoa aparece, ela já chega soltando uma opinião horrível, uma opinião super preconceituosa. E aí, ela já imediatamente vai daqui pra cá cancelada. Endeusam as pessoas muito rápido e se decepcionam, porque, assim. Pessoas são pessoas, né? É, pessoas são pessoas. Pessoas erram, pessoas são ruins, pessoas são escrotas. E pessoas sendo pessoas, elas não nascem construídas, elas precisam de diálogo, precisam de conversa. É muito chato participar disso às vezes, porque é muito cansativo. Tem gente que precisa de pouca desconstrução, tem gente que precisa renascer. Vamos escolher nossas batalhas. A gente teve alguns casos muito famosos de cancelamento nos últimos tempos. Por exemplo, um dos maiores que eu ouvi falar foi o da Anitta, que fizeram a hashtag Anitta is over party. Enfim, tiveram várias hashtags porque foram várias etapas de cancelamento da Anitta. Principalmente porque a Anitta demorou muito para se posicionar no meio das eleições, quando o Bolsonaro tava chegando ao poder e ela não se posicionou contra ele, porque ela sempre se colocou como aliada do movimento LGBT e como aliada do feminismo, mas quando veio as eleições do Bolsonaro, ela não deu nenhuma satisfação até ser pressionada nesse cancelamento. Junto com a Anitta teve também o Nego do Borel, que mais de uma vez fez comentários preconceituosos e aí as pessoas foram lá reclamar, ele pediu desculpas, fez de novo, pediu desculpas, reclamaram, fez de novo, pediu desculpas. Cancelado. Vários outros, temos aí Neymar, David Brasil recentemente, sobrou até pra Tula Luan, que era a rainha dos GIFs, acabou. Ninguém, não se vê mais os GIFs da Tula Luana porque ela foi cancelada. Nem tem como acompanhar. Muita gente sendo cancelada. É, muita gente. São assim, um cancelamento em massa. É tipo o arrebatamento. Os Vingadores lá, que o cara estrala o dedo e todo mundo morre. É exatamente isso. Aí depois volta no tempo, todo mundo volta de novo. Aí morre, volta, volta no tempo, viaja pra frente, pra trás, cancela, volta. É bem isso que tá acontecendo. E aí a gente tá tendo cancelamentos que acontecem simplesmente por causa de um tropeço da pessoa, às vezes por coisas muito pequenas. Às vezes tem cancelamentos que acontecem por coisas muito sérias que ferem direitos humanos, opiniões preconceituosas. Também tem cancelamentos que ocorrem gradativamente, em várias parcelas, assim. Antes as pessoas estavam dando muitas chances para as pessoas. E aí, se ela erra em todas as chances que você dá, ela é cancelada. Agora sim, tá cada vez mais curta essas parcelas. Os juros estão aumentando, assim. Então você tem que fazer em menos parcelas de chances. Essas coisas já vem acontecendo há bastante tempo, mas com as eleições de 2018, essas coisas ficaram muito mais intensas, porque as eleições de 2018 foram um momento muito tenso no Brasil. O Brasil meio que se dividiu em dois. E assim, se você é uma pessoa em sã consciência, uma pessoa de bom coração, digamos assim, é realmente difícil manter a sanidade nesse momento. Com o Bolsonaro concorrendo à presidência e eventualmente ganhando a presidência, é um homem que é uma pessoa que é contra mulheres, é contra LGBTs, emite todas as opiniões preconceituosas possíveis e imagináveis, é favorável à tortura. Assim, é difícil em sã consciência você achar que você é uma boa pessoa votando nesse homem. E consequentemente, quem vota nesse homem e quem não vota nesse homem são pessoas muito diferentes e, assim, é impossível não acontecer um choque, né? As relações ficaram todas abaladas, amigos, família, porque aí é um choque de opiniões. Quem não cancelou um monte de tio? Deixa aí nos comentários quantos parentes você cancelou. Tem gente que deve ter sobrado, tipo, só a mãe e o pai. Só o cachorro, a família, ficou. Isso é totalmente compreensível, até porque, às vezes, pra você manter a sua sanidade mental, você precisa afastar, assim, de brigas, afastar de coisas, assim, que você não concorda, porque muitas vezes não vai pra frente, sabe? Essa coisa, você fica dando chance e todas as chances são jogadas no lixo, você cansa e cancela. Deixa aí nos comentários o que vocês acham disso, quais pessoas já foram canceladas na sua lista, desde pessoas da mídia até parentes.
ouvintes. E se você acha que vale a pena cancelar ou não as pessoas. Só não cancela o like. A instituição que não pode ser cancelada no Brasil é o like. Eu pedi lá no Instagram pra vocês me mandarem a opinião de vocês sobre isso. Deixem aí nos comentários o que, que vocês acham sobre esse cancelamento. E aí eu recebi várias opiniões diferentes. Pessoas falando que tem que cancelar mesmo. Pessoas falando que não, que a gente precisa ter um pouco mais de paciência. E também teve esse aqui que eu recebi que falou... Ah, eu não sei, mas se for pro vídeo, deixa seu joinha. Eu também recebi no Instagram uma menina que me mandou uma mensagem falando: eu e meus amigos costumávamos falar que uma amiga foi cancelada, porque uma vez uma cancela fechou em cima dela. Só que aí a gente tem também vários lados desse cancelamento, que muitas vezes as pessoas acabam cancelando pessoas por atitudes muito pequenas que poderiam ser dado uma chance ali da pessoa errar, ter um direito de erro e de se redimir, de dialogar e entender qual foi o erro. A pessoa já é cancelada e acabou. Não tem pedido de desculpas, não tem redenção, enfim. Tem acontecido vários casos que as pessoas estão sendo canceladas de forma meio injusta, digamos assim. Aconteceu o caso aí do vovô do slime do YouTube, que era o cara que fez muito sucesso, e aí apareceu uma notícia falando que ele era pedófilo, depois apareceu uma notícia falando que ele apoiava o Bolsonaro, e aí depois apareceram outras notícias, aí todo mundo cancelou o velho, assim, o velho foi canceladíssimo, recebeu um monte de hate no canal dele, aí depois veio outra enxurrada de mensagens falando que todas essas outras eram mentira, descancelaram o velho, todo mundo voltou pro canal, pediram desculpas, reiniciaram, deram lá o reboot, né, aí depois veio outra onda falando que era verdade, sim, cancela de novo o velho, e aí eu não sei em que... O estado. Não sei onde paramos, não sei qual é a atualização, o status do atual do vovô do slime. Deixa aí nos comentários se você sabe, porque assim, eu cansei de ficar nesse cancela, descancela. Não sei o que, que tá rolando mais. Aconteceu um caso recente com a cantora Duda Beach, que eu recomendo fortemente, inclusive, se vocês não conhecem. Essa produtora anunciou uma oportunidade de você participar desse videoclipe, que era a seguinte: as pessoas selecionadas receberão uma ajuda de custo para a participação no projeto em São Paulo, mas não serão remuneradas pelas funções desempenhadas. Famosa vaga arrombada. Só que aí as pessoas viram isso e imediatamente já foram lá cancelar a Duda Beat, porque tava fazendo essa coisa escrota. A Duda Beat se posicionou falando que ela não sabia que a produtora trabalhava dessa forma, que ela simplesmente estava fazendo um trabalho entre ela e a produtora. Não era ela que estava fazendo isso diretamente. Quando a Duda Beat ficou sabendo disso, ela cancelou a produção. Mas aí, quando ela cancelou a produção, ela já tinha sido cancelada pelas pessoas. Ela disse: não fui eu quem criou esse projeto, que inclusive já aconteceu nos mesmos moldes em outras oportunidades. Fui convidada a fazer isso pelo SP Cine, e ter uma turma interessada em fazer um clipe seu é algo que sempre enche os olhos de uma artista no início de carreira. Obrigado pelos debates e ensinamentos que me fizeram evoluir como cantora e pessoa. Resolvi não participar mais dessa ação. Ou seja, ela teve ali o debate, ela ficou sabendo do que estava acontecendo, resolveu não mais participar, mas a essa altura que ela cancelou essa oportunidade, ela já tinha sido cancelada. E o que acontece? Essa pessoa que teve a chance de se redimir e pedir desculpas e entender o que estava acontecendo, qual era a crítica que estava sendo feita, as pessoas que cancelaram essa artista já não vão nem ver esse pedido de desculpa. Você já ignora a pessoa e você não quer saber mais, sabe? Não tem chance, não tem segunda chance. Eu acho que a gente tem que escolher as nossas batalhas. Existem casos e casos, existem casos muito sérios, existem casos como esse, assim, que vale muito a pena você esperar a pessoa se posicionar e ver o que ela tem a dizer, se realmente é isso ou não, sabe? Todo mundo tem direito de resposta, todo mundo tem direito de aprender e de repensar. Você fazer esse tipo de coisa, você ver uma notícia, cancelar a pessoa e ir embora e não querer saber mais, é uma coisa que se assemelha até quase a fake news, assim. Você vê aquela notícia e pronto, é isso, acabou, não tem discussão mais. Uma coisa é uma pessoa que já teve 30 chances e cagou em todas, sabe? É. Outra coisa é uma pessoa que fez uma cagada agora só. Acho que a gente tem níveis aceitáveis de chances, assim. É. Às vezes a pessoa cometeu ali um deslize, vale muito a pena a gente, assim, gente, a gente é humano, a gente precisa errar pra aprender as coisas. Agora, se você erra 80 vezes e você recebe 80 chances de se redimir e em todas você caga? Sabe, cancelado, irmão. E isso que tem acontecido com muitos desses grandes casos que a gente viu aí. As pessoas erraram e erraram de novo. E deram uma segunda chance. E erraram, e erraram, e erraram, e erraram. Cancelada. E isso acontece também na nossa vida particular. Eu tenho um parente que eu tive que cancelar, se a pessoa fosse. Não, tem pessoas assim que não dá. E não só isso, mas tem erros também que são erros inaceitáveis. É. Por exemplo, o Bolsonaro já nasceu cancelado. O cara já chega apoiando tortura. Isso é inaceitável. Aceitável. Então, assim, não tem segunda chance, não. Só se ele, assim, ele tem que renascer, não sei. Eu já cancelei várias pessoas. Principalmente pessoas que eu tinha um convívio próximo, mas aí você deixa de ter o convívio com essa pessoa, só que aí fica aquele negócio que as pessoas chamam de ghosting. Tipo assim, você não tem o convívio, mas nas redes sociais você continua vendo essa pessoa e vendo o dia a dia. E aí eu vou vendo a pessoa fazendo merda atrás de merda, atrás de merda, e apoiando coisas que eu não concordo e, sabe, cancela. Nem todo mundo
merece a minha energia de, tipo assim, de like com essa pessoa. Eu converso com quem vale a pena. Vale a pena o estresse? Não vale. Não vale. Eu admiro muito quem gasta energia pra conversar com todas as pessoas e tentar mudar o mundo. Eu não tenho essa energia. Depende muito de quais são os seus limites mesmo, assim. Até onde você aguenta levar uma discussão pra tentar ajudar uma pessoa a se desconstruir. Porque às vezes uma pessoa pode ser facilmente desconstruída, assim. Ela pode ser... A pessoa tem que ser aberta ao diálogo e à discussão. Mas tem gente que não aceita ser questionada. Então, assim, vale a pena o seu esforço? De se estressar e de ficar nervosa e de gastar sua sanidade mental. É admirável quem consegue ficar nessa luta, assim, é muito admirável. Se você gosta disso, se você tem energia pra isso, parabéns e continue em frente. Porque você realmente muda o mundo. Se você consegue fazer isso sem mandar as pessoas tomarem no cu e mandarem elas irem se fuder pra puta que pariu. A gente tem que saber a diferença de uma simples ignorância da pessoa que merece uma conversa e quando a pessoa é mau caráter. São coisas muito diferentes, assim, nesse cancelamento. E as pessoas estão vendo todas essas coisas como uma só na hora de eliminar as pessoas. Tá todo mundo sensível, né? Ah, tá difícil, né? 2019 não está sendo fácil para ninguém. Eu sinto que eu envelheço uns 5 anos, 5 meses. É tipo aquele projeto do JK, 50 anos em 5. Sabe? E a gente também tem que saber quais são as pessoas que a gente deve cobrar. Porque tem pessoas que a gente pode sim cobrar dessas pessoas. Principalmente quando essas pessoas elas estão produzindo algo e você diretamente entrega seu dinheiro a esses projetos. Por exemplo, quando a gente fala de artistas, música, enfim, pessoas que produzem coisas pelas quais você paga para ter acesso, você tem sim direito de cobrar essas pessoas por posicionamento. Eu não quero estar participando de um projeto em que a pessoa faz um trabalho legal, mas que na vida pessoal ela bosteja e não contribui nada pela sociedade. E mais do que isso até, eu acho que o rolê é, por exemplo, principalmente de artistas que usam pautas pra vender o seu trabalho, mas na prática, na hora de defender essas pautas, eles não defendem. Acontece muito isso, as pessoas elas levantam essas questões assim na hora de vender os produtos, né? Como tem o famoso Pink Money, e não só o Pink Money, tem o vários money, tem vários moneys aí, tem as pessoas que vendem coisas em cima do feminismo, tem as pessoas que vendem coisas em cima de causas sociais no geral, movimento negro, mas na hora que o pau quebra, a pessoa recua. Se você tá fazendo isso publicamente, você deve sim ser cobrada. Uma coisa é uma pessoa que vende o seu trabalho de forma completamente apolítica. Tanto no trabalho quanto na vida pessoal da pessoa, né? Se a pessoa não se posicionar, eu vejo uma coerência. Uhum. Mas o que eu acho incoerente é uma pessoa que usa pautas políticas pra vender o seu trabalho, mas na hora de se posicionar politicamente não se posiciona. E fala que como artista não precisa, né? É, isso é incoerente. Na hora de vender, ela é uma pessoa política, mas na hora de participar da política, de forma geral, a pessoa não participa. Porque esses artistas, eles têm sim responsabilidade política e social. Se você tem, se você é uma pessoa grande, é uma pessoa que tem mídia, que tem palco, que tem plataformas e público, e você simplesmente ignora coisas muito sérias que estão acontecendo na sociedade, sabe? Poxa, você sabe que você pode contribuir. Você sabe que você pode contribuir. Uma hora, 2019 vai acabar. Uma hora, o Bolsonaro vai sair do poder. Eu fico pensando, de que lado da história que essas pessoas vão querer estar, sabe? Uhum. Chega a ser covarde, né? As pessoas não fazerem nada a respeito. Se você ainda não me segue no Instagram, me segue lá pra você ficar atento quando eu pedir ajuda pra vocês, pra gente construir os vídeos juntos. Pra você também ver as fotinhas que eu posto lá. Dá uns likes, um engajamento. Se você gostou desse vídeo, deixa um gostei aqui embaixo, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, diga aí nos comentários quais são as suas opiniões sobre esse assunto e até o próximo vídeo. Tchau!